tudo de novo. Antes de ter posto lá, devia ter testado primeiro, né? Ah, e outra coisa, eu coloquei o cadinho invertido. Que burro dá zero pra ele. Por que ele está dando esses soquinhos? Essa engrenagem aqui, ó, tá rodando em falso. Vamos limpar todas as engrenagens. Ela tá rodando em falso e ela tá sambando. Limpar. Vamos olhar todas as engrenagens. Engraçado que aqui não tem nada, né? Mas em todo caso. Vamos limpar todas. Uma coisa que eu não fiz foi ligar aqui o motor. Eu achei que tava, né? Esse cara primeiro. Esse é o segundo. Esse vem aqui. Aí, vamos ligar aqui para ver como que vai. Como que vai ficar? Vocês viram o barulho que faz o atrito? Aqui aparentemente está tudo certo.
Você viu que a granja ela sobe? Que o arroz que você viu, ela tá vendo? Vai trazendo ela pra cima. Bom, então se eu inverter a rotação do motor, isso vai pode acontecer, ele vai trazer para baixo. Aí. Certo. Vamos por aqui. Tirar o motor, né? Uma roda, a outra roda, chavinha de fenda caiu. Bati na cana que ela balançou. Vamos passar graxa aqui. Ai, caramba. Engate. Tá aqui o adaptador. Tem mais um ali, mas. Vamos ver se vai fazer a mesma coisa. Tá fazendo. Parece que travou. Ah, tem um acesso aqui, é pra pôr graxa, ó. Eu não sei dizer o que que tá o que que tá nesse tranco. Agora entendi porque o cara tá vendendo barato isso aqui.
Ó. Ah, parece que a engrenagem tá oval. Você vai entender. E dando uns trancos, né? São nesses trancos que parece que enrosca. Olha lá, enroscou. Enroscou, trava o motor. Olha lá, 900 mAh, não vai. Se inverter, ele vai. Ó, pro outro lado. Eu vou descobrir isso ainda. Bom, pessoal, bom, continuando aqui, né? Eu só não sei como fazer para editar esse vídeo, para esse vídeo caber em 30 minutos. Mas eu desmontei de novamente aqui, tirei as rodas. Eu quero ver se vai fazer o tranco que tá dando aqui. Eu quero descobrir de onde é esse tranquinho que tá dando. Eu acho que vai ser uma dessas rodas aí. Ó, aqui não tá suave. Ó, tirei as rodas, tá vindo suave. Ah, é essa roda aqui, ó. É essa roda que tá com problema. Essa também tá dando tranquinho. Mais menos. Agora por quê, hein? Vamos tirar daqui. Vamos por aqui. Aqui ela tá rodando suave. Ó, essa aqui tá com eixo torto, tá torta. Mas aqui tá pior. Se bem que melhorou. Vamos inverter a rotação.
Ó. Tá vendo que ela tá pulando? Então, é alguma coisa com as rodas. Acho que também dá uns pulinhos. Vamos inverter a rotação. Não, tem alguma coisa com essas engrenagens, não é possível. Alguma coisa tá pegando, alguma coisa tá enroscando aqui. Vamos fazer o seguinte. Vamos tentar. Eu tenho esse saca. Será que eu consigo? Consigo. Ó, fácil. Saquei a roda. Tirei uma. Ah, pessoal, já que eu consegui tirar a roda, eu acho que eu vou substituir por roda da Fratesc, hein? Tem que ser roda de vagão. Oi, Diquinho, meu gato. Oi, filho. Beleza? Só que se eu estiver torto, tinha que ter alguma coisa que para poder passar entre os dentes.
Já volto, peraí. Bom, continuando aqui. Eu acho que esse eixo está torto. Consigo tirar esse eixo. Vou aqui no Morse. Então, saiu. Vamos ver se está torto. Tá. Tá um pouquinho torto. Bom, se era isso, eu acho que foi resolvido. Então, aliás, antes de eu sempre faço isso. Vamos pôr tudo dentro no potinho para não perder, né? Que eu sou mestre de perder as coisas. Alguém já pôs um comentário no vídeo aí que tá pedindo pra acontecer acidente e é verdade, né? Olha uma outra buzininha da Santa Fátima. Essa roda aqui. Só até fácil. Vamos ver se está torta. Tá. Tá bem torta. Ó, tá vendo? Tá bem torta esse eixo aqui. Tá bem torto. Espero que tenha resolvido. Agora, vou fazer o seguinte. Nós precisamos marcar o meio para posicionarmos a engrenagem. Então aqui, ó.
modo. O outro lado. Beleza. Agora, eu acho que eu vou fazer o seguinte, eu vou usar um. Aí, ó, de novo, ó. Esqueci da bolinha. Eu vou usar um par dessas rodas. Tá faltando uma roda. Isso porque eu falei que era pra guardar tudo pra não perder, né? Essa aqui é a bosta emendada. Essa parece que tá boa. É, tudo bem, não. Vamos pôr aqui dentro. E. Ah, já descobri por que que ele tá dando aqueles tranquinhos. Essa engrenagem já tá rachada. Descobrimos o porquê. Olha. Só que vai dar pra ver na foto, no vídeo. Olha lá. Ela está trincada. Por isso que ela tava rodando em falso, dando aqueles trancos. E agora, hein, turma? Será que eu consigo copiar essa engrenagem aqui? Fazer em resina? Eu acho que enrola, hein? Vamos lá? Ô, pessoal, vamos lá. Continuando aqui, ó. Eu esqueci de fazer o vídeo, mas enfim, modelei as engrenagens, imprimi. Então vamos voltar aqui para a mesa de cirurgia. Vamos arrumar um pouco aqui. Tirar esse martelo daqui. Bom, então o problema aqui dela, aqueles soquinhos eram duas coisas, né? A engrenagem torta, vamos limpar aqui, tirar esses papéis usados. Mas esse desengraxante aqui, eu não sei, acho que podia jogar fora, né? O eixo aqui. Ó, aqui é uma engrenagem. Essa é a trincada. É, essa é a trincada. Essa aqui é feita em 3D. Essa aqui é a impressa. Aí vamos. Cadê o motor? Onde eu coloquei? O motor tá aqui. Vamos ver se vai fazer aquele. É, não tá dando soquinho aqui. Vamos inverter. Bom, melhorou. Melhorou.
Vou fazer o seguinte, eu vou achar outro eixo aqui e já volto. Pera aí.